faz um ano que eu de facto estou na LDR. Foi um ano intenso. Foi um ano intenso. E ao final de 2 meses e pouco, tomámos a decisão de escolhermos a LDR como empresa para trabalharmos e empresa para a vida. Hoje, se voltássemos... Bem. Além de um conjunto de parceiros, temos um conjunto de amigos, uma família fantástica. Portanto, muito obrigado a eles.